pizzas de vocês já tem nome? Tem? Fazer com três? Não, não vou bater, pode deixar. Vamos ver quais são os ingredientes que vão entrar aqui, ó. Não sei não. Acho que isso aqui ficava melhor no meu bolso. Pois é, opa, olha aí. Saindo uma banana picada. Já tem nome as pizzas que vocês vão fazer? Qual é o nome? Pizza Scotch, paixão irresistível e brigadeirão. Brigadeirão. É de brigadeiro. Deve ser muito ruim. Não. Ó, essas aqui já estão quase prontas, ó. Já. A massa. Isso aí vai ser uma moda italiana. É? É. O que que passa primeiro? Primeiro molho. Molho. Bota primeiro recheio. Já tem nome as pizzas que vocês vão fazer? Tem. Nome? Tem. Nome? Carne e sol. Carne e sol? Hã? Como? Carne e sol. Carne e sol. Da Rebeca, eu acho que vai ser de calabresa. Não, é. Ah, tá me enganando. Tá me enganando. Essa daqui não é de calabresa. Não, mas a outra vai ser. Viu? A outra vai ser. Tenho certeza que vai. Opa, já tem uma aqui que eu acho que até já dá pra comer ali, ó. Essa é a mais. Ah, chegou ela! Chegou! Tudo bem? Ah! O ônibus atrasou? Escondendo o jogo. Estão tudo de costas. Essa coisa, tem uma aqui que já dá pra comer. Já tem nome as pizzas? Não tem? Deram nome? Duas, né? Acho que é. E aqui vai ser do quê? Monte, ó, pizza de um monte de coisa. Um monte de coisa. Ah, um monte de coisa. Espero que só seja coisa boa, né? Porque um monte de coisa e não dá, né? Tem coisa boa no meio aí.
pizza diferente. Tá faltando queijo nessa pizza aqui, ó. Que legal! Eu tô com medo de carne de sol.